Olá? Tem alguém aí? Olá? Sentimentos são... Em cinemas do mundo todo, a Disney convida você para vivenciar a história. Mesmo a pele é fera. Que fica ainda mais mágica em 3D. Sem um pouco de música. Música! Alô? Ah, bom. Tá. Em uma oportunidade mágica, o clássico da Disney volta ao cinema num evento 3D. É um dia de sorte, Bel. Que maravilha! A Bela e a Fera em 3D da Disney. Foi